Ninguém imagina a saudade que eu sinto agora. Deixei a mulher que amo esperando por mim. Na estrada só a solidão é minha companheira. No volante pensando nela eu canto assim: vai caminhão, vai rodando, não pare pra nada, que a velocidade não tem mais parada. Eu ouço no rádio a mesma canção, nos braços da mulher que amo essa melodia. A minha partida a gente ouvia e ficou guardada em meu coração. Eu sei que ela espera sorrindo a minha chegada. Eu toco a buzina, eu piso no acelerador. Anuncio, o anjinho tá chegando, ela vem pra janela. E os seus olhos já estão brilhando de tanto amor. Vai caminhão, vai rodando, não pare pra nada, que a velocidade não tem mais parada. Eu ouço no rádio a mesma canção, nos braços da mulher que ama essa melodia. Na minha partida a gente ouvia e ficou guardada em meu coração. A todos os caminhoneiros e carreteiros deste meu Brasil, diretamente da rodovia Regis Bittencourt, sentido Paraná, aquele abraço do cantor, anjinho dos teclados, que Deus abençoe.